A Prefeitura de Mantena, no Vale do Rio Doce, investiga um caso suspeito do vírus da raiva em humanos, em um paciente. O secretário municipal de saúde falou sobre o assunto e destacou que todas as medidas, até para quem teve o contato com o paciente, estão sendo tomadas. Nós fomos notificados com um caso possível de raiva humana em um paciente da nossa cidade de Mantena. Queremos falar para a nossa população que esse caso está sendo investigado e hoje à tarde nós tivemos a reunião com a Superintendência Regional de Saúde, com toda a nossa equipe de saúde, para as medidas possíveis em vigilância em saúde que nós vamos tomar aqui no nosso município de Mantena. Nós vamos imunizar as pessoas que tiveram contato próximo com o paciente e também imunizar e fazer o bloqueio dos animais em um raio de 12 quilômetros de abrangência. Queremos falar que todas as medidas cabíveis à Secretaria Municipal de Saúde estão sendo feitas para que a nossa população ela esteja segura.